Alô, alô? Tá? Aqui. Olha lá, joga ali. Fala aí, o que é isso? Cassiano erra a bola. 3x3. De novo temos essa final de primeira classe. A última foi essa também, que deu 3x2 Cassiano. Vamos ver no que vai dar. João força, Bosch. Ele deveria ter mandado outra bola, mas forçou muito. Relembrando aqui, o João era do projeto, treinado por Cassiano. Só que aí, com 18 anos, foi para Minas, tá dando aula lá, tá jogando o campeonato lá, e agora lá conseguiu a primeira classe. Que bola. Meu Deus. Que ponto. Que bola de João. Excelente. Que bola do João. Fala aí, cara. Eu tô falando. Narra tu. Jogo da primeira classe masculina, estamos aqui com vocês. O jogo que eu prometi, estamos trazendo. Cassiano Silva contra o Joãozinho de BH. Dois grandes jogadores aqui se enfrentando aqui no Rio de Janeiro. E começa aqui agora, 6x5 para o João, com esse belo boost dele. Estamos ainda no primeiro game. Joãozinho levando a vantagem aí de um ponto em cima do Cassiano. Boost. Opa, stroke, claro. 6 e quase, um jogo acirrado. Dois grandes jogadores jogando muito bem. Joãozinho, garoto novo. 20 anos nas costas. Ex-squashinhos. Hoje em dia um grande jogador de squash. Bom host, linda bola, hein? 7-6. Jogo pegado. Essa bola do Cassiano não foi tão boa. Joga pro fundo, Joãozinho. Bom drop. Opa, stroke. 8-6, realmente esse jogo de qualidade. Bom, uma bola defensiva do Cassiano. Porrada pro fundo. Os dois jogadores ali na paralela. Defendendo a bola. Cassiano dá uma porrada. Drop do Cassiano. Levanta essa bola, João. Defendendo ela. Nossa! Nada. Nada, Cassiano. Você quase cai. Que essa bola foi linda. Opa! Nossa senhora, bela bola. Bela bola, bom drop do Cassiano. Conversando ali sozinho, conversando com as paredes. É o coach dele, é o próprio coach. Uma porrada pro fundo. Opa! Ele quer brincar. Joãozinho é um garoto sacana. Boa bola do Cassiano. Dá uma bola no fundo. Consegue o Joãozinho salvar ela. O Joãozinho tá querendo levar esse jogo pra frente. Cassiano só defendendo, jogando ela pro fundo agora. Novamente dá um drop, Cassiano. Levanta essa bola, João. E toma uma porrada do Cassiano. Opa! Drop do Cassianinho. Levanta novamente. Opa! Consegue salvar o Cassiano. Oh! Nossa! Aplausos! Cassiano também merece os aplausos. 8-9. Rally pegado esse agora. Muito bom. Tá lá em cima essa súmula. Eles vão botar essa súmula lá em cima. Jogo ali na
paralela, jogo no fundo. Cassiano é carente, Cassiano. Porrada, consegue salvar o cara. Boa, boa. Drop do Joãozinho. E não consegue chegar o Cassiano. Bom drop do Joãozinho. 10-8, game ball. O Joãozinho pode acabar fechando. Boa bola do João. Opa! Aí ele quis brincar, quis inventar. 9-10. Cassiano agora não pode errar. Ele tem a chance de empatar. Vamos ver com a chance de fechar. Boa bola. Salvou bem. Opa! Opa! Cassiano empurrou o João ali, o Joãozinho parou, conversa com o árbitro. Qual será a decisão do nosso árbitro? 10-10. João parece indignado pela ação do Cassiano, mas ele abriu espaço. Bom, 10-10, o juiz... não deu nada, no let. 10 iguais, vai a 2. Salva essa bola, Cassiano. Joãozinho se escama todo. Caramba, hein? Radão. Boa bola. Nossa senhora! Que bola, nossa, rolou limpa. Nem quicou, sem chance para o João tentar bater nela. 11-10, agora a vantagem é do Cassiano, podendo fechar este game. Bola pro fundo agora. Jogo bem trabalhado. Devagar e sempre. Jogador de bater na parede, o João agora dá um ghost. Nossa! Opa! No let! No let! Cassiano indignado. Parece que ele pediu dois kicks do João. Realmente pareceu dois kicks, mas eu não sou o juiz. O juiz está ali. Senti. Oi? 11 iguais. O jogo vai se desenrolar 13. Aê. 11-11. Nossa senhora, que bela boa. Porra, a bola do Cassiano, meu amigo. Vamos tá quente. Bola agora no fundo, porrada do Cassiano numa cruzada. Opa! E o João não consegue pegar essa bola, acaba furando. Primeiro game, quem leva é o Cassiano. Um bom jogo. Já já nós voltamos aqui com o segundo game. E é, meus amigos, continue acompanhando que esse jogo tá pegado. Esse jogo tá pegado. Fala alguma coisa, rapaz. O que você tá achando desse jogo? É, tá muito bom e eu não vi nada. É isso aí, o garoto tá aqui só de passagem. Já já voltamos com o nosso jogo dessa primeira classe.
Voltamos agora. Voltando agora com o segundo game da primeira classe. Na vantagem aí, o Cassiano com um game a zero. Pronto para buscar a vitória em cima do João. O João tem a chance agora de tentar recuperar. O jogo se inicia. O jogo bem trabalhado ali no fundo. Porrada do Cassiano. Opa, 1-0. Boa bola. 1-0. Olha a porrada no fundo. Porrada e porrada. Joga uma bola cruzada. Bom voleio. Opa, e o Cassiano acaba furando. Boa bola do Joãozinho. Voleou muito bem. 1-1. Cruzada do Cassiano. Jogo se desenrolando por aí, hein? Drop do Cassiano. Salva o João com uma cruzada pro fundo. Opa, abre a bola no meio. Drop do João. Contra drop do Cassiano. Belo push. Consegue salvar o Cassiano. Dá-lhe uma porrada pro fundo. João salva ela. Caramba, hein? Drop do Joãozinho. Levanta essa bola, o Cassiano. Bola pro fundo. Outra! Nossa, que porrada! Opa! Jogou essa bola pro fundo. Deu pra ver que o Joãozinho deu um empurrãozinho. É, rapaz. Drop do Cassianinho. Bola pro fundo novamente. Volei. Boa bola! 2-1. Boa bola do Cassiano. O Joãozinho vai ter que correr mais, vai ter que bater mais forte. Que os dois não estão pra brincadeira. O Cassiano ali tá dando a vida, se esticando, correndo. O Joãozinho também. Mas precisa ser mais ágil, precisa ser mais rápido. Se quiser ganhar mesmo do Cassiano, que o cara é casca grossa. O Joãozinho não fica pra trás não. Grande jogador. Jogador excelente, casca grossa demais, saiu de BH pra vir jogar aqui, tá buscando o primeiro lugar. Drop do Cassiano, levanta essa bola, João, porrada pro fundo. Boa bola. Bola ali trabalhada no fundo. Opa, stroke ball. Stroke claro. Vamos continuar que tem muito jogo, vamos continuar que tem muito jogo ainda. Não acabou, meu Deus. Se prepara ali, Cassiano. Abre no meio essa bola, João busca. Levanta a bola, Cassiano. Opa, se essa bola pega, meu amigo. 4-1. Cassiano não fica bem não, hein? Tá ligado no microfone, né? O microfone tá ligado mesmo, né? Leva pro outro lado, Cassiano. Devolve. Drop do Joãozinho. Salva essa bola, Cassiano. Conseguiu salvar, meu amigo. Mais um drop. Levantou a bola. João, eita, por baixo das pernas. Dropzinho. Opa. Stroke ball novamente. João. João claramente ali frustrado com a decisão do juiz. Não,
Realmente frustrou, que a bola foi no meio da quadra. O jogador está com a cabeça quente, não vão querer saber de perder, por isso realmente vão reclamar. Mas tem muito jogo ainda, o jogo não acabou. 5-1 ainda. O Joãozinho ainda pode buscar. O jogo não acabou ainda. Vamos lá, vamos lá. Se prepara o Cassiano com drop. Contra a drop do João e ele não consegue pegar a bola. 2-5. Bom drop, bom drop. O Joãozinho se esticou todo ali pra conseguir pegar essa bola. Bolso do Joãozinho, drop do Cassiano, levantou a bola o João. Se enrolando ali no backhand. Opa, abriu a bola no meio. Aí complica a vida. Aí complica a vida do jogador. A bola caiu na frestinha e ele acaba não conseguindo chegar na bola. 6-2. Silêncio ensurdecedor aqui no clube. Todos dando atenção para o jogo. Cassiano joga a bola, consegue salvar. Bola alta. Se esticou todinho, todinho, todinho. 3-6. Boa bola, nossa senhora. Não, João, baixa não foi. Mantém o jogo, não foi baixa. Sete, três. Uma vantagem enorme para o Cassiano em cima do João. Se o João quiser ganhar, vai ter que melhorar seu comportamento dentro de quadra. Dropzinho, levanta uma bola o Cassiano. Oh! Segue no bolso ali. Boa bola, salvou essa bola linda. Porrada pro Cassiano, conseguiu salvar. Nossa senhora, que bela bola do Cassiano. Belíssima bola. Lindo drop. Lindo drop. Oito a três. Faltando um pouco pro Cassiano poder fechar o game. E boa bola do João. 4-8. Tem muito jogo ainda. O jogo não acabou. O Joãozinho ainda pode se aproximar do Cassiano. Drop do Cassiano. Uma porrada pro fundo. Opa! Aí não, jogador! Na lata, primeira classe, dando bola na lata assim é feio, hein? 5-8. 3 pontos de vantagem. O Cassiano ainda tem sobre o João. Drop do João, devolve no lobby. Nossa, conseguiu salvar. Ah, baixa a bola. Arriscou ali no drop. Acabou não acertando. 6-8. Falta pouco, João.
João tá conseguindo chegar cada vez mais perto do Cassiano. E quem sabe assim ele mesmo fechar o game de agora. 6-8. Boa bola pro fundo. Jogo bonito. Se desenrolando. Bola. Não. Não foi uma boa hora para dar um boost e acabou errando. 9-6. Cassiano agora. Faltando um pouco para fechar novamente o game. Boost do Cassiano de qualidade absoluta. Porrada. Salva ali. Opa! Salvou essa bola, Cassiano, meu Deus do céu! Oh, nossa, aí não, hein, João? Furou a bola. 10-6. Game ball. Cassiano agora pode fechar e ficar 2-0 em cima do João com uma grande vantagem. 10-6. Ai não, aí fechou de uma forma feia. Mas tudo bem. 2-0 para o Cassiano. O jogo ainda não acabou, ainda temos mais um jogo. E quem sabe o Joãozinho possa ganhar. Talvez fazer um 2-2 e levar para o quinto game. Mas por enquanto o Cassiano leva vantagem de 2-0. Continue com a gente, que o desenrolar desse jogo vai ainda ter mais um game agora, rapaziada. Fiquem com a gente, viu? Vamos lá para o terceiro game. Cassiano 2, Joãozinho 0. O jogo vai se desenrolar agora. Começamos. Joãozinho agora vai ter que vir com arma séria, com vontade de ganhar. Boa bola. Joãozinho trabalhando mais a bola. Boa bola do João. 1-0. Parece que ele está mais calmo. Trabalhando muito melhor essa bola. Só foi eu falar e joguei praga pra ele. 1-1.
Vamos lá, tem muito jogo ainda. Tentou o Bocha ali para se defender essa bola do João. Acabou errando o Cassiano. 2-1. Boa, a bola do João. Jogo bem trabalhado ali no fundo. Opa! Cassiano foi para um lado, depois foi pro outro. É igual o futebol americano. Vai dar uma perdida. É, Joãozinho, quer brincar ele. Boa bola, jogou pro fundo. Volta de novo essa bola pro fundo. Poxa, o Zinho tá sendo. Salvou. Bola volta. Salva de novo. O jogo vai se prolongando. Boa bola do Cassiano. João não consegue chegar nela. 2-3. Ah tá, 2-3. Isso. 2-3. Pedindo Cassiano contra a droga. Ai, que voleio! Buscou lá atrás. O jogo volta para o fundo. Salva a bola, o Joãozinho. Boa bola. Consegue salvar. Epa! Eita! Boa bola do João. Cassiano tenta dar um peixinho e não consegue chegar. Boa bola, deu a vida. É isso aí. Não quer perder, ambos não querem perder. Jogadores aí não perdendo nenhum ponto. Muita boa bola do João. Vai entrar aí o nosso menino limpador de chão. Renanzinho. Campeão da quinta, não, da quarta classe. Ele pegou pano molhado? Ele tá passando um pano molhado na quadra, é, só pra molhar mais um pouco. E aí, ô, terceira classe, é pano molhado? Isso aí, mano. Olha lá, você não fica bolado porque passou pano molhado. Cassiano ali tentando limpar esse chão. Jogo 4-2 pro João. 4-2. Vamos lá. João com 2 de vantagem sobre o Cassiano. O jogo volta ao normal. Bola jogada no fundo. Defende essa bola o Cassiano. Mete uma porrada. Bolso do João. Salvou essa bola o Cassiano. É. Salva ela. Na paralela, meu amigo. Eita! Alta bola, boa bola do João. 5-2. O jogo tá pegado. Joãozinho entrou mais firme na quadra. Contra drop do João. Bom drop.
isso aí. 6-2. Menino parece que não cansa por nada. Parece que não erra. 7-2. Uma boa vantagem para o João. Salvou a bola no outro. Opa! Que bolinha, meu amigo! Que bolinha! 8-2, o menino é abusado mesmo. Acabou a vantagem. Tentou ali e conseguiu fazer. Erra. O drop do fundo. 9-2. Agora faltando 2 pontos para o João para ele poder fechar este game. Tá com uma boa vantagem. 9-2, meu amigo. 9-2. Ai, boa bola do Cassiano. Que bela cruzada. Vai ter que correr muito, vai ter que correr muito se quiser chegar a 9 com o João, querer empatar esse jogo e tentar fechar. Boa bola do João. 10-3, game ball. Joãozinho agora tem a chance de fechar. E fecha o game. 2-1 para o João. Como eu tinha dito, o João poderia fechar. Nada estava perdido. Vamos agora para o quarto game. 2-1. Já voltamos no jogo da primeira classe. Voltamos aí para o quarto game. Voltamos para agora o quarto game da primeira classe. João contra o Cassiano. Jogo aí que vai decidir se o Cassiano vai ganhar ou se o Joãozinho vai empatar para levar para o jogo 5. Façam suas apostas para ver quem ganha e o jogo se inicia. Jogo ali no fundo, bem trabalhado. Drop do Cassiano. Salva a bola do João.
Marrom, drop. Boa bola do João. 1-0. Opa! Conseguiu pegar a bola bem à risca e ainda conseguiu fazer o ponto. Salva a bola, Cassiano. Eita! Cassiano empurrando o João. Consegue salvar a bola, uma porrada pro fundo do Joãozinho. Salva a bola, Cassiano. Juizão acaba de dar uma advertência para o Cassiano pelo empurrão que ele deu no João. A advertência que ele já deveria ter dado no começo, porque ele tinha dado um outro empurrão. A advertência para o Cassiano. Um, dois. A bola acaba não chegando. 3-1. Ah, essa bola não chegou. 4-1. 4-1 pro João. Joga a bola pro fundo. Eita. O Cassiano ficou parado. Será que é o cansaço? 5-1. Reage, Cassiano. O Cassiano vai ter que reagir, senão o menino vai chegar. Drop do Cassiano. Porrada pro fundo. Opa! Conseguiu salvar. João consegue salvar essa bola, boa bola. Dropzinho do Cassiano, levantou a bola o João. Porrada. Que rally, que ótimo rally. João consegue salvar novamente essa bola. Vai lá. De novo. Novamente. Foi debaixo das pernas, João. É, rapaz. 6-1. Segunda advertência para o Cassiano. Ele não quer fazer um jogo limpo. Vai tomar advertência. E agora a próxima ele vai tomar um troco de conduta. 6-1. Cassiano precisa reagir. O João agora. Aí você me quebra, João. 2-6. Como eu disse, Cassiano precisa reagir se quiser chegar pra fechar esse jogo. O Joãozinho agora tá vindo com tudo. Tá mais firme no jogo. Menos alterado. Pronto? Pra ver se ele consegue ganhar. Quem sabe o jogo vai pro jogo 5, né? 2-6. Outro bolchezinho. Passando, não tá conseguindo tirar os bolches do João. Ele dá um boost, ele fica bem, muito bem parado. É, rapaz. Parece que acabou as energias do homem.
salvar. Meu fã tá dropando o drop Cassiano. Oito a dois. O João com uma grande vantagem, 8-2. Eita! 3-8. Boa bola, Cassiano. 3-8. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tá de maravilha esse cara. Ó, chamou a esse cara, tá estranho. 3-8. Bola pro fundo. Joãozinho joga leve. Na brincadeira. Boa bola. O garoto tem a manha. Levanta de novo essa bola. É. E o ponto vai para o Cassiano. 4-8. Tentando se aproximar aí cada vez mais do João. Opa! Dois kicks, boa bola do João. Jogou bem na beiradinha ali. 9-4, faltando 2 pontos novamente para o João fechar. Ó, fundo. Cassiano acaba errando o drop. 10-4. Game ball. Joãozinho pode fechar o quarto game e levar para o quinto. É, rapaz, o menino veio com tudo. Oh! Aí não, meu amigo. Nojento, nojento. Boa bola do Cassiano. 5-10. A vantagem ainda do João. Podendo fechar. 6-10. Tentou. Fez uma tentativa de bolcha ali. Vai esperar perder. E é bom pro Cassiano que cada vez ele vai chegando mais perto. Olha o Cassiano que se travar agora. Porrada pro fundo. Bom voleio. Que bola consegue salvar o João. Boa bola do João. E o João acaba de fechar o quarto game. Levando agora sim para o quinto. Que agora seria a decisão final. 2-2. Rapaz, estamos aqui com o Leiteba. Vamos ver o que ele tem a falar sobre isso. Fala aqui, João. Ali, Farofa. João aí vai ganhar de 3-2 e é isso aí. É o palpite dele, 3-2 para o João. Quem sabe, né? Jogou muito bem, chegou bem. 2-2, o garoto ainda está inteiro. Dá para ele tentar fechar agora. Cassiano vai precisar da vida para tentar ganhar do Joãozinho. É, rapaz. 2-2. Daqui a pouco voltamos. Fala ali, Farofa.
Vamos aí para o quinto e último game. Game que decidirá quem ficará com o primeiro lugar na competição da primeira classe aqui do Rio de Janeiro. E você está assistindo agora o campeonato do Rio Squash Club. Vamos lá, o Juizão acabou de beber um pouquinho d'água aqui. Eu tô um pouquinho rouco, um pouco mal. E vamos lá. Quinto game começa. Decisão final. Jogadores, quadra. Stroke ball. Ah, stroke claro, João. Tem jogo ainda, vamos que tem jogo. Joãozinho ali tirando um sarro com a cara do nosso juiz. É, juizão, deixa não, hein? 2-0 para o Cassiano. Muito jogo, tem muito jogo. Joga a bola pro fundo. Nessa cruzada, voleia ela bem. Chega bem o Joãozinho. Nossa, que bola! Boa bola! Agressivo o Cassiano foi. E Joãozinho com delicadeza. Dá um dropzinho invertido. Jogando bem, jogando bem. Opa, a bola abre no meio. Consegue pegar bem a bola. Mas acaba errando, batendo a raquete no vidro. 3-1 para o Cassiano. Jogadores jogando ali a bola pelo fundo, na paralela. Ai. Foi boa, boa tentativa. 4-1. Tentou chegar nela, acabou errando, pegando mal. Mas tem muito jogo ainda. 4-1. Jogou pelo fundo. Joãozinho acaba. Opa. Boa bola do João. Peraí, cara. Joga essa bola pro fundo. O jogo vai se mantendo firme. Segue salvar o Joãozinho. Dá a bola no vidro do Cassiano, tentando se defender ao máximo. Conseguiu salvar a bola do Cassiano. Vai ter que chegar mais forte. Drop do João, bom drop no fundo. 2-4. 2-4. Jogo acirrado, foi um bom rally agora. Drop do João, levantou a bola. Vamos de novo. Caramba. Seria uma bola. Uma bola arriscada. Mas a bola acaba sendo baixa. Jogou.
drop de bola. Fundo, boa bola do Cassiano. Boa bola. 6x2. Olha só. Viajei nas ideias, pensei que tava 5. 6x2. Se mantendo agora. Ah! Boa bola, boa bola. 3-6. Vontade ainda pro Cassiano. Vamos cada vez. Salva essa bola. Porrada, salva de novo. Caramba, hein? Vamos massacrando o Cassiano. Ah, de novo. Puta. 7-3. É, seria um. Foi uma boa tentativa. Acabou no baixo de novo. A maioria dos boosts que ele tá dando agora, ele tá errando muito, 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 muito. Só dando um pouco de graça para o Cassiano. 7-3. Caramba, pega ruim essa bola, João. Pronto, João levanta a bola do Cassiano. Leva essa bola pro fundo. Vai se mantendo pelo fundo. Poxa, do Cassiano vai se defender. Drop do João. Uma porrada pro fundo. Desce a bola no vidro. Ah! Calma, garotinho. Calma, garotinho. 4-7. Opa, stroke. Troca 8-4. 4 pontos de vantagem para o Cassiano. 8-4. Um abração aí para o Roberto Meirelles, que está assistindo a gente. Valeu aí, Roberto. Lembrou que tá na voz, tá? Boa bola do João, boa bola do João. 5-8, rapaziada. Chegando aos poucos para poder chegar e se igualar com o Cassiano. Fundo, dropzinho, boa bola do João. 6-8. Seis, oito. Jogador de batendo firme. Boa bola do João. 7-8 agora. 7-8. Podendo empatar. Chegando cada vez mais próximo. O jogo final, consegue salvar a bola.
Boa bola do Cassiano, boa bola do Cassiano. 9-7. Agora sim a vantagem absoluta para o Cassiano, podendo acabar o jogo. Boxezinho. Opa, stroke ball, stroke claro, Cassiano. Ah, não, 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 João. Ele acaba tropeçando. 10-8. Match ball. Agora, a vantagem é clara. Se o Cassiano agora fechar primeiro lugar para ele. Caramba, que erro, que erro, que gafe. 10-8, match ball. Vamos lá. Match ball. Mandar um abraço aqui para o Luiz Antônio Bonolo de Campos. Valeu aí, cara, assistindo a gente. Ah! E o Cassiano fecha o game. 3-2. Bom jogo de qualidade. E o Cassiano é campeão. É, rapaz, a primeira classe foi pro garoto. Joãozinho acabou errando. Errou algumas bolas, mas tudo bem, o garoto jogou muito bem. Cassiano, então, nada mal.